Vamos então à palavra, amém? Deus colocou um tema no meu coração para tratar nessa manhã com a amada igreja. O triunfo da fé em tempos de crise. É um tema um pouquinho, vamos dizer assim, picante. Por quê? Porque nós estamos vivendo, um mundo aí fora está vivendo em crise. E como vencer a crise? Como eu posso, na minha concepção cristã, passar pela crise? Cantamos aqui um hino que diz, rompendo em fé, né? Toda vez que a minha fé é provada. E Deus, muitas vezes, Ele nos prova através de crises. Você pode pensar e começar a dizer, mas como assim, pastor? Eu quero tomar como base, primeiro, nós vamos discorrer alguns capítulos, alguns versículos do livro de Abacuque. Mas eu quero tomar como base já a vitória de Abacuque, a fé de Abacuque empenhada naquilo que ele entende que Deus está fazendo. Abra lá a sua Bíblia no livro de Abacuque, capítulo 3. Nós vamos ler o versículo 17, 18 e 19. Abacuque, capítulo 3, versículo 17, 18 e 19. Abacuque, irmãos, para facilitar a sua busca, está entre Gênesis e Apocalipse. É no Velho Testamento. Amém? Glória a Deus. Diz assim essa palavra: ainda que a figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto da oliveira minta e os campos não produzam mantimento, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco e nos currais não haja gado. Todavia eu me alegro no Senhor, exulto no Deus da minha salvação. O Senhor é a minha fortaleza e faz os meus pés como das corças e me faz andar altaneiramente. Amém, amém, amém. Amados, uma crise assolava o povo de Deus. O profeta Abacuque, ele consegue enxergar e ver que havia ausência de justiça verdadeira. Ele se mostra perplexo porque a violência e a imoralidade somada à idolatria estava dominando o povo de Israel. Se multiplicava no meio do povo. E que quadro triste esse. O pecado, a imoralidade, a idolatria. Ninguém dava contas a Deus. Tudo era muito libertino. As coisas aconteciam no meio do povo. E o povo não se dava conta que estava desagradando o coração de Deus. Abacuque começa a ver essas coisas. Então, o silêncio de Deus em momentos de crise estava incomodando Abacuque. Abacuque começa então a orar ao Senhor e Deus não lhe respondia. Deus continuava em silêncio. E até que Abacuque, lá no versículo 3 e 4 do capítulo 1, ele diz assim: por que razão me mostras a iniquidade e me fazes ver a opressão? Pois que a destruição e a violência estão diante de mim, havendo também quem suscite a contenda e o litígio. Por esta causa a lei se afrouxa e a justiça nunca se manifesta, porque o ímpio cerca o justo e a justiça se manifesta distorcida. Então não é para estranhar que Abacuque estivesse perplexo. A nação de Israel tinha virado uma verdadeira baderna, uma verdadeira bagunça, uma anarquia.
ninguém se entendia. Mas uma das coisas que eu paro para pensar no versículo 2 do mesmo capítulo 1 de Abacuque é que ele faz uma oração, e isso eu chamo de oração realmente extravagante, uma oração extraordinária, uma oração cheia de ousadia. Abacuque fala: até quando, Senhor? Até quando clamarei eu e tu não me escutarás? Parece-me uma oração desesperada. Parece-me uma oração que está querendo acordar um Deus que parecia estar dormindo. Será que eu e você já passamos por momentos assim? Será que eu e você já clamamos ao Senhor e tivemos a coragem e a capacidade de numa interação com Deus, de intimidade com Ele, você dizer assim: até quando? Eu não suporto mais. Até quando, Senhor? É uma tremenda ousadia fazer uma indagação desta a Deus. Este foi o posicionamento de Abacuque. Mas esta questão é a questão que muitos hoje ainda levantam. Talvez você, na sua dificuldade, no meio da crise, ou da sua crise existencial, você começa a se perguntar: por que que eu estou aqui? O que que eu vim fazer nesse lugar? Por que que eu nasci? Eu não deveria estar nesse mundo, porque nada dá certo para a minha vida. Tudo que eu faço dá errado, tudo que eu faço não dá certo. Estou cansado. Até quando, Senhor? E nós, como igreja do Senhor, eu, talvez você comece a se perguntar também: Senhor, por que Deus permite acontecer certas coisas? Por que Deus permite a fome nesse mundo, por exemplo? Será que Deus não vê crianças morrendo de fome? Será que Deus não enxerga a violência que tem assolado a nossa sociedade? Será que Deus não consegue enxergar a imoralidade dos nossos dias? Homem com homem, mulher com mulher. Será que nós, como povo de Deus, não estamos também na nossa oração, muitas vezes, dizendo: até quando, Senhor, teremos que suportar tamanha perseguição? Até quando, Senhor, nós vamos ver a justiça sendo banalizada, a lei de Deus sendo colocada no lixo? Até quando, Senhor? Até quando nós veremos jovens perdidos nas drogas? Até quando, Senhor, nós veremos irmãos e irmãs que vivem dentro da igreja cambaleando na fé, não sabendo qual o rumo que tomar, porque não se posiciona diante de Deus? Não sabe o caminho, porque a sua fé tem se esvairido, tem se acabado dentro de si. Até quando, Senhor, suportaremos a rebelião contra a sua criação? Essas eram as indagações de Abacuque. Quais são as suas? Quais são as minhas? Estamos vendo e vivendo tempos caóticos. Você consegue enxergar a sociedade que vivemos? Às vezes vemos aqui a igreja pensando em mim mesmo. Às vezes eu chego nesse lugar dizendo: eu vim buscar a minha bênção. Mas não se trata disso. Se trata: até quando nós estaremos posicionados
de maneira que não agrada o coração de Deus. Deus está esperando do seu povo, dessa igreja, desse ministério, um posicionamento sério de fé. Ai, Senhor, a Dilma está no poder. O escândalo da Petrobras. Irmãos, a nossa fé tem sido pouca demais. Não chega nem do tamanho do grão de mostarda. Mas até quando nós vamos suportar a hipocrisia dessa sociedade que, quando vê você vindo à igreja, pensa que você está lá como um bom religioso? Mas, na verdade, Deus tem enxergado o coração daqueles que estão aqui dentro. Ele quer, Ele tem buscado adoradores que o adora em espírito e em verdade, mesmo quando Deus está em silêncio. O silêncio de Deus, meu irmão e minha irmã, é para que você possa crescer na fé. À beira do caminho, eu posso me distrair. Mas quando eu estou empenhado em fé, oh, aleluia! Ah, quando eu direciono a minha fé ao Senhor dos Senhores, aquele que pode todas as coisas, aquele que é dono do impossível, Ele faz acontecer em minha vida, em sua vida, na vida da igreja, um milagre que vem da parte dEle, rompendo as cadeias. Eu gosto sempre de contar a história, e eu não estou falando de dinheiro, mas eu gosto de falar muito disso. Eu gosto sempre de contar a história do menininho. A mamãe dele, no domingo, deu duas moedinhas para ele. Falou: filho, uma moeda você vai ofertar ao Senhor, e a outra você vai comer um lanche. Ok, filho, você vai para a escola dominical, então você leva a oferta e você leva o dinheirinho do lanche. Tá bom? Tá bom, mamãe. E aquela criança vai na beira do caminho, contente, com as duas moedinhas na mão. Em determinado momento do seu percurso, uma das moedinhas cai da sua mão e ela sai rolando. E cai dentro do bueiro. Aí o menininho, ele olha para aquela moedinha que está lá dentro do bueiro. Ai, que peninha. A moedinha da oferta caiu. Vocês estão entendendo? A fé. A fé tem que estar direcionada na maneira correta, irmão. Direcionamento sempre foi uma coisa que Deus deixa muito bem claro na palavra dele, na Bíblia. Deus não faz nada por acaso. Às vezes nós olhamos e contemplamos a crise aí fora e pensamos assim: vou buscar minha bênção porque a coisa está feia. Ao invés de você dizer: até quando, Senhor? Até quando eu clamarei? Você tem clamado a Deus? Nós temos. Irmãos, vamos ser honestos. Não responde, pelo amor de Deus. Está sendo gravado. Vai que de repente alguém levanta a mão e sai aí na fita. Você tem dobrado o seu joelho e tem clamado por essa nação? Tem feito isso? Nós devemos nos envergonhar. Porque esse é um mandamento bíblico. Está na Bíblia. Pode buscar o que você acha. Você já dobrou o seu joelho e falou assim: Senhor, eu não gosto dela, mas o Senhor escolheu ela para estar lá. Abençoa a vida dela. Da Dilma, viu, irmão? É difícil orar por ela. Ela persegue o crente, o cristão. Você já fez isso?
Será que Deus não pode mudar uma realidade? Será que Deus, ele não tem poder para fazer algo que eu e você não esperamos, mas nós cremos? Deus pode mudar, irmãos. O nosso problema é que nós estamos, sabe de que maneira? Como crentes em Deus, como crentes em Cristo, nós estamos pensando com uma mentalidade que eu chamo, eu não sei se a palavra existe, umbiguista. Sabe o que é umbiguista? Só pensa no seu umbigo. Não, porque eu vou na igreja, porque Deus vai me abençoar. Deus vai abençoar a pessoa isoladamente. Ele não vai abençoar a nação. É por isso que Abacuque estava desesperado e gritava: até quando, Senhor? E o Senhor permanecia em silêncio. E sabe, sempre foi difícil entender o silêncio de Deus, irmão. Alguém aqui entende o silêncio? Olha, nós não devemos presumir que o silêncio de Deus indica que Deus se esqueceu do seu povo. Deus não se esquece daqueles que Ele ama. Longe está de Deus ser um mero espectador da sua dificuldade. Ele te conhece, Ele sabe quem você é. Conhece todas as suas necessidades. Só que Ele não se precipita. Ele está esperando você. Está esperando a mim. Está esperando essa igreja. Está esperando que o seu povo dobre o seu joelho. Se arrependa. Porque tem uma aliança que você fez com Deus. Se você não sabe disso, quando você levantou e falou assim: eu quero aceitar Jesus como Salvador, até aí está tudo bem, meu irmão. Aí tem outra palavrinha, porque toda vez que o pastor faz um apelo como esse, ele fala assim: quem quer aceitar Cristo como seu Salvador e seu Senhor? E aí, você tem servido o Senhor? Temos realmente, irmãos, temos. Você acha que essa reunião aqui de manhã é servir a Deus? Servir a Deus é ter caráter. Servir a Deus é ter compromisso com Ele. Servir a Deus é estar debaixo do centro da sua vontade e caminhar com Ele, independente se tem Dilma, independente se tem crise, independente se lá a Petrobras está falindo, independente se esse país está confinado à destruição. Você é um servo de Deus, você é uma serva de Deus. Sabe, às vezes Deus, agora vai doer, irmãos, às vezes nós oramos e nós temos respostas inesperadas às nossas orações. Sabe o que aconteceu com a oração de Abacuque? Até quando, Senhor, clamarei e o Senhor não vai me ouvir? Deus respondeu a oração dele. Sabe o que Deus fez? Levantou o povo caldeu, babilônico, para ir de contra o povo de Israel. Irmãos, Abacuque estava orando pelo quê? O que ele queria? Ele estava orando: Senhor, liberta esse povo. Senhor, cura esse povo. Abre os olhos desse povo. Essa era a oração de Abacuque. Deus responde a oração dele. Manda um exército lá e fala assim: quebra tudo. Como você acha que Abacuque se sentiu? Como você se sente quando você ora ao Senhor? Deus responde a sua oração, mas não da forma que você quer. Nós estamos, amados, e isso é fato, nós estamos acostumados, eu e você, a querer ensinar Deus a ser Deus. Nas nossas orações, sabe o que nós fazemos, Senhor? Eu quero que o Senhor faça assim, assim, assim. Ó, se não for assim, não precisa.
É assim que nós temos orado a Deus. Eu não estou dizendo que nós não temos que especificar a nossa oração, mas eu estou dizendo que o intuito do nosso coração é de não aceitar se não for do jeito de Deus. O Senhor tem respondido às nossas orações. Por que nós estamos passando por dificuldades? Temos que meditar nisso, temos que entender o que Deus está fazendo no nosso meio. Essa igreja tem sido uma igreja que, pelo menos por mim, desde que cheguei do Japão, uma igreja que é uma igreja que ora. É uma igreja que se dobra diante do Senhor e clama ao Deus que pode todas as coisas. E por que estamos passando por momentos tão difíceis? Talvez o intuito do nosso coração, meus amados irmãos, ele está equivocado. Talvez quando nós terminamos de orar, devemos aplicar o ensinamento de Cristo. Quando lá no Getsêmani ele diz: mas faça a sua vontade. Porque enganoso é o coração do homem. E muitas vezes o nosso coração nos leva por caminhos que são caminhos de morte, diz a Bíblia. E hoje, como você vai sair daqui? Será que você vai sair daqui com o teu coração movido por uma oração que diz: até quando, Senhor? Tem um versículo na Bíblia que fala: não vos conformeis com as coisas desse mundo, mas renoveis a vossa mente. Você vai sair daqui conformado ainda com o mundo? Você vai sair ainda conformado com a crise? Uma pessoa que conhece um gerente de banco chegou e perguntou para ele, o gerente do banco falou assim para ele: rapaz, o ano que vem a coisa está feia. Se o negócio, você acha que está feio, isso é só a ponta do iceberg. Quando eu recebo uma notícia como essa, sabe qual que é o meu posicionamento, irmão? Vai ser para você, porque você não tem fé no Deus que eu creio. Quantas crises o povo de Deus já passou? Ou vai dizer que é só vitória? Não, o povo de Deus sim, passou em meio de muitas e muitas crises. Somente que com uma diferença do ímpio. Ah, quem está no controle é Deus, não é o Banco do Brasil. Quem está no controle é Deus, não é o FMI. Quem está no controle é aquele que criou o universo. É nesse Deus que nós cremos, irmãos. É nesse Deus. É no Deus de toda graça. Eu gosto muito daquele versículo que diz: eis que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa abençoar. Ou até quando o seu aí, meu querido irmão e minha querida irmã, as mãos do Senhor não estão encolhidas para que não possa te abençoar. Fala: Senhor, eu recebo a tua bênção pela fé, eu recebo, Senhor, pela palavra que foi liberada pelo teu Espírito Santo, a minha bênção, sim, porque eu sei que o Senhor está com as suas mãos estendidas para a minha vida. Os seus ouvidos não estão agravados para que não possa ouvir o meu clamor. Talvez Abacuque no desespero gritou: até quando? Mas eu vou dizer: eu sei que o meu Redentor vive. Irmãos, e quando nós lemos Abacuque, o versículo 4 do capítulo 2 diz assim: eis que o soberbo, sua alma não é reta, mas o justo viverá pela fé. Isso aqui é muito conhecido no meio dos crentes, está lá em Hebreus também.
mas o justo vive pela fé. Irmãos, o motivo, a razão da minha existência está na fé que eu tenho depositado em Deus. O seu trabalho, o seu emprego é resultado da fé que você deposita em Deus. O carro que você anda é resultado da fé que você deposita em Deus. Eu estou falando primeiro do material, pera aí que eu vou chegar no espiritual. A casa que você mora é resultado da fé que você deposita em Deus. O seu ânimo é resultado da fé que você deposita em Deus. Estava conversando com o pastor Osmi, batendo um papo com meu amigo. Você é meu amigão, né? Não tem grana, né? A gente estava conversando, e interessante, as pessoas às vezes não entendem o resultado da fé. Elas simplesmente, elas esperam, querem que aconteça, mas não querem pagar o preço da fé. E as igrejas hoje em dia, irmãos, é algo absurdo. Ele mostrou um vídeo para mim que eu fiquei estarrecido. O camarada mergulhou uma Bíblia dentro de um aquário cheio de óleo. E depois espremia a Bíblia. Como se aquilo fosse fé. Espremia a Bíblia e o óleo saía. Falou, ah, esse óleo você vai levar para casa, né? Vai ungir o gato, o cachorro, vai colocar na panela, vai cozinhar. Porque aqui está saindo todas as promessas da palavra de Deus. O pastor bem lembrou na conversa, falou, e as maldições saem também, né? Nós estamos querendo criar mecanismos para avivar a nossa fé. Desde quando a fé depende de mecanismos? Bem-aventurado aqueles que não viram e creram. Palavra de Jesus, quando deu uma bronca em Tomé. Tomé era um homem de Deus, mas levou uma bronca porque ele estava direcionando a sua fé de maneira errada. É pela fé que nós vivemos. Sim, o justo em Jesus Cristo, ele vive pela fé. Esta fé no Senhor é uma fé de um Senhor triunfante. Você imagina você ter um Jesus morto? De que vale você um Salvador morto? Nada. Nessa manhã, você tem que sair daqui com o teu coração abrasado, meu querido. Em nome de Jesus. Você tem que sair daqui falando assim, eu sou mais que vencedor. Sabe por quê? Sabe por quê? Se a gente começar a pegar assim, alguns versículos e juntarem eles, tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus, irmãos. Essa crise é para que você seja fortalecido e não derrotado. Derrotado, irmãos, tem nome e endereço, é o inimigo, é o diabo. Um dia ele vai ser condenado, ele já é condenado, mas ele vai ser, a sua sentença será cumprida. E você? Eu saio daqui hoje pisando nessa calçada, indo para minha casa, indo para o meu trabalho, falando assim, eu sei que o meu Redentor vive. Ah, eu sei que o Deus que eu sirvo não vai me desamparar. É por isso que eu vou dobrar o meu joelho, é por isso que eu vou orar, é por isso que eu vou falar assim, Senhor, salva essa nação, Senhor Jesus, desperta um avivamento no meio dessa nação, nas igrejas, no meio do teu povo, aqueles que são os remidos do Senhor, que eles possam brilhar, brilhar. Ah. O crente que vive da fé, meu irmão, é um crente vibrante, cheio de vitalidade. Eu sei que é difícil porque eu sou humano. Ou você pensa que só porque é pastor e pega o microfone e vem aqui é Superman. Não é, não. Tem hora que eu desanimo, tem hora que eu abaixo a minha cabeça e falo, Senhor, e agora? Mas aí você tem que
pensar. Porque Deus quer que você pense. Às vezes o silêncio de Deus é para fazer você pensar. Não, mas eu não posso desanimar agora. Você, e eu creio em nome de Jesus, você que tem no seu coração um compromisso verdadeiro com Deus, você é uma coluna. Você é uma coluna de sustentação. Sabe, tem muitos abaixo de você, você não pode esmurecer. Vá em frente. Deus está contigo. Aí Abacuque, depois de tudo isso, depois de uma resposta inesperada da sua oração, ele começa a dizer: ainda que a figueira não floresça. Ele está falando de escassez, irmão. Ele está falando de falta de tudo. Nem haja fruto na vide. Irmãos, a vide produz uva. E a uva, naquela época, era primordial, era algo que não podia faltar à mesa. O produto da oliveira, o que se fazia óleo, a oliva, minta. E olha o que ele fala: os campos não produzam mantimentos, as ovelhas sejam arrebatadas do aprisco e nos currais não haja gado. Olha o remédio da fé: todavia eu me alegro no Senhor. Sabe como que você vai fazer para essa sua apatia ir embora? Se alegre no Senhor. Lembra lá em Filipenses que diz, Filipenses 4 diz: alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo: alegrai-vos. Irmãos, a nossa força está na alegria. Quando você vem para essa casa, você tem que chegar aqui cheio de alegria. Porque o teu carro quebrou, porque a tua casa caiu, porque você perdeu o emprego. Mesmo assim, você tem que cruzar aquelas portas com alegria, entrando e saindo, porque o Senhor é a tua força. E nunca mais, quando nós preservamos isso, nunca mais o inimigo poderá se levantar e nos abater. Ele pode até se levantar. Esse texto é uma declaração de fé em um momento de crise inigualável. Faltariam figos, faltariam as azeitonas, o gado não existiria. E qual a atitude desse profeta, irmãos? Desespero? Ao primeiro momento foi: somos assim. Mas ele diz: Todavia eu no Senhor me alegro. E ele ainda fala assim: o Senhor é minha fortaleza. Você tem alguém por você. Deus é a sua fortaleza. Em Salmo 125:1 diz: os que confiam no Senhor são como um monte de Sião que não se abala, mas é firme para sempre. Nós não devemos nos abalar se nós cremos e confiamos em Deus. Façamos, irmãos, como Abacuque. Vamos manter a fé em Deus, mesmo que ele se mostre calado. Manter a fé mesmo que as suas respostas sejam inesperadas. Manter a fé mesmo que ele esteja usando instrumentos dolorosos para nos disciplinar e educar. E ainda que venhamos a perder tudo, todavia nos alegraremos nele, pois ele é o Deus da nossa salvação. Você pode dizer amém? Amém. Vamos ficar de pé. Feche seus olhos.